Nós estamos de verdade muito felizes por tudo aquilo que a gente conseguiu realizar aqui. O evento do ano anterior foi bacana, mas esse foi realmente melhor. A gente conseguiu superar, mas a gente ainda acredita que podemos melhorar. Cada vez que venho para o Brasil, fico impressionada. O esporte, de verdade, está crescendo muito. Os organizadores tentam sempre fazer o melhor. Eu acho, achei, cada ano eu acho melhor. Ah, até hoje foi a melhor estrutura que a gente teve para o Beach Tennis. Se a federação pudesse, a cidade apoiar sempre, todo ano, para a gente um evento desse nível é fundamental. Final foi difícil, depois de um torneio difícil, porque felizmente para o esporte o nível do beach tennis está crescendo muito. Conseguimos ganhar e confirmar mais uma vez esse título aqui em Santos. Então nós da federação estamos extremamente satisfeitos com a missão cumprida e acredito que todo mundo gostou e todo mundo aproveitou bem o evento.